A graça não veio para validar sua desobediência. Ah, eles não conseguem obedecer a minha lei, então eu vou botar eles debaixo da graça. Aí eles vivem do jeito que eles quiserem, mas como eles estão debaixo da minha graça, eles não vão ser castigados. Não é isso. A graça veio operar em você o querer e o realizar. Porque o que era impossível à lei, visto que estava enferma por causa da carne, os que estão na carne não podem agradar a Deus, mas os que estão no Espírito podem. Quem tem uma nova natureza para manifestar, pode. Debaixo da lei, Paulo disse, o querer está em mim, mas não realizar. Debaixo da graça, Paulo diz, pode obedecer a Deus, pode desenvolver a sua salvação, pode agradar a Deus, porque Ele está operando em você, o querer e o realizar. Você tem graça para isso, você tem capacitação para isso, você tem vida espiritual para isso, você tem uma nova natureza para isso, você tem o Espírito Santo para isso, você tem oração em línguas para isso. Você tem tudo o que você precisa para viver uma vida que glorifica a Deus. Vamos abrir nossa Bíblia em Judas. Judas, capítulo único. Ontem nós estávamos falando sobre desvios doutrinários. Como a nossa carne, ela é capaz de gerar desvios doutrinários. Jesus disse que o Espírito Santo, ele viria para nos guiar a toda a verdade. Então, como é que a gente chegou nesse lugar, nesse ponto da história da igreja, onde nós temos centenas de denominações, cada uma pregando uma coisa diferente? E não apenas seitas, não apenas aquelas pessoas que não têm o Espírito Santo, mas até mesmo aquelas igrejas cheias do Espírito, onde os dons se manifestam. Você vai encontrar igrejas onde o poder de Deus se manifesta, porém, você vai ver a doutrina que aquela igreja prega e você vê que é uma doutrina antibíblica. Então você encontra ali muito legalismo. Eu já conheci igrejas cheias do poder e ao mesmo tempo cheias de legalismo, cheias de costumes, doutrinas de homens. E aí você tem o outro lado. Ah, Danilo, o que é uma igreja boa, então? É a igreja onde os jovens, né? A igreja com muito jovem, onde o pastor nos aterno. Não, nada disso. Se você achar que religiosidade está só na roupa, a religiosidade está no coração das pessoas. Então, hoje existe a religião antirreligiosa. Ou seja, a pessoa saiu da religião, a pessoa entendeu que o que ela estava vivendo era uma religião, ela saiu, e ao invés dela sair da onde ela estava para viver o Evangelho, ela saiu da onde ela estava para fundar uma outra religião, para continuar vivendo um outro tipo de religiosidade. Talvez uma religiosidade que diga, não, é, hino da harpa é religiosidade, usar roupa social é religiosidade. Aí vai que de repente eu quero usar uma roupa social porque eu gosto. Olha lá, ó. Pastor Danilo está religioso hoje. Vai que eu decido pegar aqui meu violão e cantar um hino da harpa. Irmãos, eu me converti com o hino da harpa. Quando eu me converti, eu estava numa mesa bebendo, fumando, com um amigo. E ele me pediu para cantar um hino. E aí o único hino que me veio à mente era o hino preferido da minha avó, Rude Cruz. Aí eu cantei para ele. Cantei para ele. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Até morrer, eu a vou proclamar. E me converti cantando esse hino. Quando eu terminei de cantar, eu estava emocionado. Agora, pessoas fazem do hino da harpa uma religiosidade? Fazem.
tem que cantar 3 hinos da harpa para começar o culto. Nós abrimos esse culto. Então, tem religiosidade? Tem. E se eu não quiser cantar nenhum hino da harpa num culto, eu sou obrigado? Não, tem que cantar. Por quê? Porque o hino da harpa é mais santo. Então, existe religiosidade com o hino da harpa, daqueles que consideram os hinos da harpa melhores do que qualquer outro hino, e que se não cantar, o culto está errado. Mas existe também religiosidade de quem diz, não, hino, não pode, hino da harpa, quem canta hino da harpa é religioso. Não, eu posso gostar de um hino da harpa, eu posso até fazer uma repaginada, dar uma modernizada, cantar um hino da harpa até de uma forma diferente, um ritmo diferente, deixar mais moderno, mais bonito. Aí o religioso vai falar, não toca, está mudando o hino da harpa, está mudando, não pode mudar, tem que ser quadradinho, daquele jeito, naquele ritmo. Irmãos, aquele ritmo era o ritmo que aquelas pessoas daquela época gostavam. Eu não gosto de cantar quadradinho. Sim, eu amo a mensagem da cruz, até morrer eu a vou proclamar. Até que se tiver um coral fica bonito, né? Mas você vai na igreja, às vezes tá lá cantando aquele hino da harpa de qualquer jeito. A irmã tá assim, ó. Você vê que não tem vida, ninguém tá adorando ali, tá fazendo uma missa, tá cumprindo um ritual. Tá cantando porque tem que cantar. Você já viu? Às vezes vai abrir o culto com o hino da harpa, e você vê que a pessoa tá ali cantando por cantar. Só porque tem que cantar e tá lá, né? Lendo, né? Nem conhece o hino direito, tá lá lendo. Agora, eu de vez em quando canto o hino da harpa, mas canto com todo o meu coração. Não é sempre, não é todo hino que eu conheço, mas quando eu pego um para cantar, querido, eu pego para adorar mesmo. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado fico a pensar nas obras de tuas mãos, até... Aí vai vir aquele pastor lá e vai falar, não esmerilha o hino não, não esmerilha não, hino é hino. Não pode fazer melisma, não pode mexer no hino. Aí vê cantando, né? Sim, eu amo a mensagem da cruz, até morrer. Aí vai falar, não esmerilha não, hino. Não esmerilha. Hino é hino. Quem já viu esse pastor? Tem um pastor aí na internet, que se os irmãos mexer no hino, dá uma modernizada no hino, o pastor fica brabo, porque o hino é sagrado. Tem que cantar quadradinho, do jeito que o compositor fez. E não, né, irmãos? Existe algo chamado interpretação. O compositor compôs do jeito que ele queria. Amanhã ou depois das minhas músicas, por exemplo. Alguém vai gravar, talvez de um jeito diferente. Talvez fique até mais bonito. Então, tem o religioso que vai pegar o hino da harpa e vai falar, não, porque tem que cantar 3 hinos da harpa e que no seu... Tem... E tem o religioso que fala, não, tem que cantar só os hinos modernos, quem canta hino da harpa é religioso. Não, querido. A religiosidade não está em cantar ou deixar de cantar os hinos da harpa. A religiosidade está em você louvar a Deus com os lábios e o seu coração está longe dele. Religiosidade é você louvar a Deus com os lábios e o seu coração está longe dele. Eu estou aqui cantando porque eu tenho que cantar. É a liturgia. Quem está entendendo diz amém. Então por que que hoje a gente tem, né, cada denominação sua visão, tantas divisões no corpo de Cristo? Alguém não está ouvindo o Espírito Santo. Porque se o Espírito Santo veio me guiar toda a verdade, e 10 pessoas têm o Espírito Santo, mas cada uma está crendo numa coisa diferente, alguém não está ouvindo o Espírito Santo. Porque não é possível que o Espírito Santo esteja ensinando uma coisa diferente para cada um. Pode até ser que ele ensine algo diferente. Por exemplo, ele está ensinando para mim sobre finanças, enquanto ele está ensinando para o outro sobre cura. São assuntos diferentes. Mas
um não vai contradizer o outro. O que o Espírito Santo ensina para mim não pode contradizer o que o Espírito Santo ensinou para você. Alguém está na carne. Alguém não está ouvindo o Espírito Santo. Então, Danilo, qual o segredo? Como que a igreja poderia chegar? Como que os pregadores poderiam chegar a um nível maior de unidade doutrinária? Judas, na sua carta, ele alerta sobre desvios. Homens que estavam pregando a mensagem da graça estavam esticando um pouquinho a graça e acabando transformando ela em libertinagem. Quando você prega a graça, você quer aumentar ela tanto, e aí você tira das pessoas a responsabilidade de se santificar, de andar no Espírito. Irmãos, a mensagem da graça, ela não pode estar separada da mensagem de vida no Espírito. Você não pode ensinar sobre a graça e não ensinar sobre jejum, sobre oração, sobre frutificação. Paulo, ele gastou 5 capítulos da carta aos Romanos só falando sobre justificação pela fé. Sei lá, Romanos 1, 2, 3, 4 e 5. Justificados, pois, pela fé, temos paz com Deus. Isso é graça. Mas quando chega no capítulo 6, ele começa a falar de vida no Espírito. Ele começa a dizer, olha, vamos viver no pecado para que a graça abunde ainda mais? De forma nenhuma. Nós que morremos para o pecado, como viveremos ainda nele? O pecado não terá domínio sobre vós, porque estáis debaixo da graça e não debaixo da lei. E aí no capítulo 7, no capítulo 8, ele fala sobre você mortificar sua carne pelo Espírito. Então existe um equilíbrio na mensagem para que você não transforme a graça em libertinagem. Para que você entenda que a graça, ela veio para te resgatar do pecado e te empoderar para viver uma nova vida. Não mais se esforçando para cumprir regras, mas se alimentando, se desenvolvendo, amadurecendo e dando fruto. Dando fruto. Então você tem que dar fruto. Você precisa dar fruto. Você precisa glorificar a Jesus, andar de modo... Danilo, qual é a diferença da santidade na graça e a santidade legalista? A diferença é que o legalista está tentando alcançar alguma coisa com a santidade dele. Ele está se santificando para alcançar alguma coisa. Nós não. Nós fomos alcançados. Estamos nos santificando por causa de quem nos alcançou. Então nós somos salvos, regenerados, nascidos de novo, recriados. E por causa de tudo que nós recebemos, agora nós damos uma resposta positiva àquilo que nós recebemos, para não receber a graça em vão. Abre aí comigo em 2 Coríntios capítulo 5. Danilo, o que é receber a graça em vão? Abre aí 2 Coríntios capítulo 5, versículo 17. Paulo, ele vai falar sobre aquilo que foi feito, aquilo que Deus fez, você não tinha capacidade de fazer. Então, Deus, ele fez por você. Vamos ver. Portanto, se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas antigas já passaram. Eis que tudo se fez novo. E tudo isso provém de Deus. Provém de Deus. Isso aqui é a mesma linguagem que Paulo está usando lá em Efésios 2. Pela graça sois salvos, mediante a fé. Isso não vem de vós. É um dom de Deus. É a mesma coisa, só que com palavras diferentes. Veja, quem está em Cristo, nova criatura é. Eis que tudo se fez novo. É ser salvo. Ser regenerado. Nascer de novo. Passar da morte para a vida. Você estava morto espiritualmente, agora você está vivo espiritualmente. E tudo isso provém de Deus. Não importa, irmão. Você podia dar o seu dízimo à vontade. Frequentar a igreja à vontade. Guardar sábado à vontade. Cumprir todos os 613 mandamentos e até mais um pouco. Nunca
você conseguiria se ressuscitar, mudar sua condição de pecador para justo, não importa o que você fizesse. Porque nenhum homem poderia ser justificado por obras da lei. Então Jesus teve que morrer por você, e ao se arrepender dos seus pecados e crer no Evangelho, você foi declarado justo. E tudo isso provém de Deus, que reconciliou consigo mesmo por intermédio de Cristo e nos otorgou o ministério da reconciliação. Porque Deus estava em Cristo reconciliando consigo mesmo o mundo, não levando em conta as transgressões dos seres humanos, e nos encarregou da mensagem da reconciliação. Portanto, somos embaixadores de Cristo, como se Deus, por nosso intermédio, vos encorajasse. Suplicamos, então, em nome de Cristo, que vos reconcilieis com Deus. Aquele que não conheceu o pecado, Deus o fez pecado por nós, para que nele nos tornássemos a justiça de Deus em Cristo. Isso é a graça de Deus. Jesus, que não merecia, sendo punido, recebendo a punição que nós merecíamos, para que hoje você pudesse receber aquilo que você não merece. Salvação, bênçãos de Deus. Entrou um bichinho aqui, enviado de Satanás para atrapalhar a live. Então, o que que a graça fez? A graça te salvou, te regenerou, te deu uma nova natureza e te deu poder, capacitação. Hoje, você não está mais naquela condição que você estava, de alguém totalmente incapaz de agradar a Deus. Paulo disse lá em Romanos 8, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Vós, porém, não estáis na carne, se o Espírito de Deus habita em vós. Então isso significa que agora você pode agradar a Deus. Por que que eu posso agradar a Deus? Porque agora eu tenho a natureza de Deus. Então eu posso amar, eu posso viver em santidade, eu posso perdoar, eu posso crer, eu posso manifestar Jesus. Então quando a minha santidade, ela não é um esforço da minha carne, mas ela é uma manifestação da minha nova natureza, isso é Jesus vivendo em mim. Então, quando você manifesta os frutos do Espírito, Deus olha para você e vê Jesus. E aí ele fala, esse é meu filho amado em quem me comprazo. Então, Danilo, o que é santidade na graça? É você não mais vivendo, Cristo vivendo em você. Quando você dá fruto, quando o seu Espírito se manifesta, é Jesus em você, porque o seu Espírito é um Espírito com Ele. Agora, depois que Paulo fala sobre o que a graça fez no capítulo 5, olha o que ele diz no verso seguinte. Você sabe que Paulo ele escreveu uma carta, ele não dividiu capítulos. Então, o capítulo 6 é continuação do capítulo 5. Então, depois que ele disse que aquele que não conheceu o pecado, Deus o fez pecado por nós para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. No verso seguinte, olha o que ele diz. Capítulo 6, verso 1. E nós, como cooperadores de Deus, vos exortamos a não receber a graça de Deus em vão ou inutilmente. E eu vou ensinar para vocês o que significa isso. O que é receber a graça em vão? Abre em Romanos 7. Romanos 7, verso 15. Você precisa abrir a sua Bíblia. Você precisa marcar esses textos. Eu meditei muito nesses textos. Eu orei muito em línguas. Meditando nesses textos. Eu estou dando para você aqui peças de um quebra-cabeça. No final desse ensino, você vai ter uma imagem completa. Romanos 7, 15 diz. Pois não compreendo o meu próprio agir. Porquanto o que eu quero, isso eu não faço. Mas aquilo que eu não quero, isso eu faço.
Ora, se eu faço o que não quero, consinto com a lei que é boa. Nesse sentido, não sou mais eu quem faço, mas o pecado que habita em mim. Porque sei que em mim, isto é, na minha carne, não habita bem algum. Porquanto o querer está em mim, mas não consigo realizar o bem. Olha o que Paulo está dizendo. O querer está em mim, mas não o realizar. Isso que Paulo está falando aqui reflete a realidade de uma nova criatura? Olha o que ele diz aqui. Ele diz assim, vamos voltar um pouquinho no verso 7. Portanto, que concluiremos? É a lei pecado? De forma alguma. De fato, eu não teria como saber o que é pecado se não por intermédio da lei. Porque na realidade, eu não haveria conhecido a cobiça se primeiro a lei não me tivesse dito, não cobiçarás. Mas o pecado, aproveitando-se da ocasião dada pelo mandamento, provocou em mim todo tipo de cobiça. Porque onde não há lei, o pecado está morto. Antes eu vivia sem lei. Peraí, quando que Paulo vivia sem lei? Se Paulo nasceu e cresceu debaixo da lei. Quando foi essa época da vida de Paulo que Paulo vivia sem lei? Antes eu vivia sem lei, mas quando veio o mandamento, o pecado reviveu e eu morri. Então você percebe que Paulo não está falando dele. Paulo está se colocando na condição de toda a humanidade. Paulo está fazendo uma analogia. Porque não existiu essa época em que Paulo vivia sem lei. Paulo nasceu debaixo da lei, foi circuncidado ao oitavo dia. Então, Romanos capítulo 7, Paulo não está falando de si mesmo. Paulo está se colocando no lugar de alguém, do homem, para mostrar para nós como é a vida de alguém que está debaixo da lei. Alguém morto, tentando obedecer e não consegue. Veja só, verso 13, portanto isso significa que o que era bom se tornou morte para mim? De forma alguma, mas o pecado, para se revelar como pecado, produziu em mim a morte, por intermédio daquilo que era bom, a fim de que por meio do mandamento o pecado se mostrasse extremamente maligno. Porquanto é do nosso pleno conhecimento que a lei é espiritual. Eu, entretanto, sou carnal, pois fui vendido como escravo ao pecado. Paulo está falando de você, irmão? Você é carnal? Você é escravo do pecado? Olha o que ele fala no 6. Vamos voltar no capítulo 6. Olha o que Paulo diz para a igreja no capítulo 6. Capítulo 6, verso 18. Vós fostes libertos do pecado e feitos servos da justiça. Paulo falou no capítulo 6 para a igreja que eles eram libertos do pecado, que eles podiam não permitir que o pecado reinasse no corpo mortal deles. Paulo diz para eles, o pecado não tem domínio sobre vós, porque vocês estão debaixo da graça. Então, como que chega no capítulo 7... e Paulo fala uma contradição dessa? Porque se Paulo no capítulo 6 diz para a igreja, olha, vocês são livres do pecado, o pecado não domina mais vocês, o pecado não tem domínio sobre vocês, como que agora chega no capítulo 7, Paulo começa a falar o contrário sobre ele mesmo? Não, eu sou carnal, eu sou vendido como escravo ao pecado, o que eu quero fazer eu não faço, o que eu não quero eu faço. Será que Paulo está falando dele? Quantas pessoas você já ouviu? Fala para mim aí nos comentários. Quantas pessoas você já ouviu usando esse texto para justificar uma vida de pecado? Ah, mas até Paulo, né? Paulo também, o que ele queria fazer ele não fazia, o que ele não queria ele fazia. Quantas vezes você já ouviu alguém usar esse texto para dizer isso?
Ah, nós somos falhos mesmo, né? Até Paulo disse que o que ele queria ele não fazia. Você já ouviu isso? Eu já ouvi pastor conhecido usando Romanos 7 para dizer que nós não conseguimos viver em santidade, que o que a gente quer fazer não faz, justificando uma vida de fraqueza espiritual. Agora eu vou provar para você que Romanos 7 não tem nada a ver com a igreja. A igreja não mora em Romanos 7. A igreja mora em Romanos 6 e a igreja mora em Romanos 8. Romanos 8 fala da igreja. Porque em Romanos 7 fala de um homem morto, tentando cumprir a lei. Em Romanos 8 fala de um homem que a lei do Espírito de vida me libertou da lei do pecado e da morte. Em Romanos 7 fala de um homem que o corpo dele domina ele de tal forma que ele não consegue fazer o bem que ele quer. Em Romanos 8 fala de um homem que o corpo está morto, mas o espírito é vida por causa da justiça. E que se você mortificar o seu corpo, você vai viver em novidade de vida. Então a igreja está no capítulo 8, não está no capítulo 7. No capítulo 7, Paulo está fazendo uma analogia de como é um homem vivendo debaixo da lei, tentando obedecer sem conseguir. Amém, queridos? Agora, deixa eu ler para você um ponto que isso aqui vai... Olha que revelação tremenda isso aqui. Preste atenção. Você precisa marcar isso aí na sua Bíblia. Verso 18. Porque sei que em mim, isto é, na minha carne, não habita bem algum. Porquanto o querer está em mim, mas não o realizar. Paulo está dizendo que debaixo da lei, ele até tem o querer. Ele olha para o mandamento e fala, eu até quero obedecer, mas não consigo. Ele tem o querer, mas não tem o realizar. Está escrito isso aqui. Agora, olha o que ele diz para a igreja em Filipenses capítulo 2. Filipenses 2. Lá em Romanos 7 ele disse, ele se passando por um homem debaixo da lei, o que, que ele disse? O querer está em mim, mas não o realizar. Agora, quando ele está falando com os filipenses, que são pessoas que estão debaixo da graça, olha o que ele diz. Sendo assim, meus amados, como sempre obedecestes, não somente na minha presença, porém muito mais agora na minha ausência, desenvolvam a vossa salvação com reverência e temor a Deus. Pois Deus é quem produz em vós tanto o querer como o realizar. Meu Deus. Debaixo da lei, Paulo disse, o querer está em mim, mas não o realizar. Debaixo da graça, Paulo diz, você pode obedecer a Deus, você pode desenvolver a sua salvação com temor a Deus. Por quê? Porque Deus está operando em você o querer e também o realizar. Meu Deus, olha que diferença, irmão. Xoto comandi kande kandolosita rabababa. A graça não veio para validar sua desobediência. Ah, eles não conseguem obedecer a minha lei, então eu vou botar eles debaixo da graça. Aí eles vivem do jeito que eles quiserem, mas como eles estão debaixo da minha graça, eles não vão ser castigados. Não é isso. A graça veio operar em você o querer e o realizar. Porque o que era impossível à lei, visto que estava enferma por causa da carne, os que estão na carne não podem agradar a Deus, mas os que estão no Espírito podem. Quem tem uma nova natureza para manifestar, pode? Meu Deus. Debaixo da lei, Paulo disse, o querer está em mim, mas não realizar. Debaixo da graça, Paulo disse, pode obedecer a Deus, pode desenvolver a sua salvação, pode agradar a Deus, porque Ele está operando em você o querer e o realizar. Você tem graça para isso, você tem capacitação para isso, você tem vida espiritual para isso, você tem uma nova natureza para isso, você tem o Espírito Santo para isso, você tem oração em línguas para isso. Você tem tudo o que você precisa para viver uma vida que glorifica a Deus.
não mais no esforço da sua carne, não mais na velhice da letra, mas andando em novidade de vida. Como um ramo, permanecendo nele, extraindo dele a vida que eu preciso e dando frutos. Olha o que ele diz aqui no, em Romanos 6, que interessante. Romanos 6, porque quando você... Verso 20. Romanos 6, verso 20. Porque quando vocês eram escravos do pecado, estavam livres da justiça. E que fruto vocês tinham? Senão, atitudes das quais agora vocês têm vergonha, pois o resultado final delas é a morte. Contudo, agora que vocês foram libertos do pecado e tendo sido transformados em servos de Deus, tendes o vosso fruto para a santificação e, por fim, a vida eterna. Porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna por intermédio de Jesus Cristo. Aí olha no 7. Verso 5. Porque quando éramos dominados pela natureza pecaminosa, as paixões dos pecados, instigadas pela própria lei, agiam livremente no nosso corpo, de maneira que dávamos fruto para a morte. Era inevitável. Mas agora, libertos da lei, havendo morrido para aquilo que fomos aprisionados, para servirmos em novidade de espírito e não na velhice da letra. Meu Deus, Deus não te tirou de debaixo da lei para ser um fora da lei. Deus te tirou de debaixo da lei para ficar debaixo da lei do espírito de vida. Danilo, o que é a lei do espírito de vida? É que agora você não tem mais uma lista de regra para observar. Agora você tem uma vida para manifestar. Obrigado. Obrigado. Obrigado, Jesus. Obrigado, obrigado, obrigado. A questão agora não é só que você tem que amar. Você pode amar. A questão não é só que você tem que perdoar. Você pode. Eu posso, Danilo? Pode. Porque o amor de Deus é derramado em nossos corações pelo Espírito. Então a graça, ela não é uma desculpa para você viver no pecado. Não. Ela é o poder que você precisa para andar em vitória sobre ele. Porque o pecado não terá domínio sobre vós. Que não estás debaixo da lei, mas da graça. A graça, ela não só te aceita, ela não só te imputa justiça. Existe uma revelação incompleta. Se eu disser para você que você é apenas considerado justo, isso está incompleto. Você não apenas é justo legalmente diante de Deus, vai além disso. A justificação, ela vai além de um estado de legalidade diante de Deus. Você não foi só declarado justo. Você foi transformado. Você recebeu uma natureza justa no seu espírito. Você não é um pecador justificado. Você foi justificado e feito justo. Você foi transformado num justo. A sua natureza, justiça não é só a tua condição, justiça é a sua natureza. Deixa eu falar de novo. Justiça não é só o seu status. Você não é um pecador que tem uma carteirinha de justo. Você é justo mesmo, querido. Você é declarado justo e feito justo. Porque Deus não só imputou justiça a você de forma legal. Deus pegou a natureza justa dele e colocou no seu espírito. Por isso que em Efésios capítulo 4, abre aí Efésios capítulo 4, verso 24. Revesti-vos do novo homem, criado semelhante a Deus,
em verdadeira justiça e santidade. Quem está em Cristo, nova criatura é. E essa nova criatura, ela é totalmente justa, totalmente santa. Se você puder colocar ela para fora, se você puder manifestar o que já está dentro de você. Então o que é santidade? Não é tentar obedecer um mandamento externo. É manifestar o mandamento interno. Deus disse, eu vou escrever no coração de vocês a minha lei. Aí a pessoa pensa que Deus estava falando que ia pegar os 10 mandamentos e ia ficar lá escrevendo os 10 mandamentos. Não matará. Não é isso. Deus estava falando que ia colocar a natureza dele no nosso coração. Ele disse, eu vou dar um coração novo para vocês. Um espírito novo. O que, que era a lei escrita? A lei escrita era Deus. Deus tem uma natureza. Uma natureza santa, justa, boa. E tem coisa que Deus gosta, tem coisa que Deus não gosta. E aí Deus pega um povo morto e começa a falar para eles, olha, eu gosto disso, não gosto disso, gosto disso, não gosto disso. E aí está ali a lei. A lei era Deus falando para aquele povo o que ele queria e o que ele não queria. O que ele gostava e o que ele não gostava. Agora, a lei escrita, ela foi baseada numa vontade de Deus. Deus é a própria lei. A Bíblia diz que os gentios que não têm lei, mas andam de acordo com a lei, mesmo sem ter lei, eles são lei para eles mesmos, mostrando a lei escrita no seu coração. Ou seja, se um gentio que não tem lei, mas tem uma natureza, e por causa dessa natureza ele vive em santidade, ele está sendo lei para ele mesmo, isso significa que Deus é sua própria lei. A Bíblia diz que a lei de Deus é eterna. Os 10 mandamentos são eternos? O sábado é eterno? Para algo ser eterno, esse algo precisa sempre ter existido e sempre existir. A lei não sempre existiu. Deus não deu lei para Adão. Deus disse para Adão não comer do fruto, mas Deus não deu 10 mandamentos para Adão. Por que não? Porque Adão tinha a natureza de Deus. Adão não precisava. Naturalmente, Adão amaria sua esposa. Naturalmente, Adão não cobiçaria outra mulher o dia que tivesse. Se bem que seria a filha dele, né? Mas só para você entender. Adão não precisava de uma lei escrita, porque ele tinha a lei do Espírito de vida. Deus soprou nele o Espírito de vida. A lei foi necessária porque o homem morreu. E Jesus disse que o sábado foi criado por causa do homem. Então a lei foi criada. A lei não é eterna, ela foi criada por causa do homem. Então, antes do homem, não tinha duas tábuas da lei lá no céu, não. Você imagina lá no céu, antes do homem existir, duas tábuas da lei e os anjos lendo aquilo lá, não matarás. Aí os anjos, o que é matar mesmo? Aí está lá, escrito no céu, duas tábuas lá da lei. Não cobiçará a mulher do próximo. Aí o anjo vira. O que é mulher mesmo? O que é mulher? Não cobiçará a mulher. O que é mulher? 6 dias trabalhará e no sétimo descansará. Dia? Mas como assim? Dias de 24 horas? Percebe? A lei foi criada no tempo para pessoas específicas. Deus precisou dizer para pessoas mortas o que ele gostava e o que ele não gostava. Então, antes que a lei viesse para o homem, qual era a lei que existia? O próprio Deus. Deus é a sua própria lei. Sua natureza. Você acha que Deus, por exemplo, Deus, o que Deus faz, o que Deus não faz, as decisões que Deus toma é baseado numa lista de regras? Não, é baseado em quem ele é. Deus ama
porque Ele é amor. Então o próprio Deus, Ele vive debaixo da lei do Espírito de vida. Ele vive de acordo com a sua própria natureza. Ele vive de acordo com quem Ele é. Meu Deus. Debaixo dessa lei, até Deus está. Ele não pode negar a si mesmo. Ele não pode fazer algo contrário a quem Ele é. Ele não pode mentir. Você acha por que Deus não mente? É porque tem um mandamento falando para Ele não mentir? É porque Ele não pode mentir. A natureza dEle não deixa. Ele não pode negar quem Ele é. Então Deus, Ele vive totalmente de acordo com quem Ele é. Ele é a sua própria lei. Mas por que Ele deu uma lei escrita? Porque o homem estava morto. O homem perdeu a vida. Então Deus precisa falar, ó, eu gosto disso, não gosto disso, ó, não mata, porque eu sou amor, eu não quero vocês matando ninguém. Não cobiça a mulher do próximo, eu sou amor, e porque eu sou amor, eu não quero vocês cobiçando a mulher do próximo. Então a lei, e a lei tinha um padrão bem baixo, o padrão verdadeiro é bem alto. Porque você não só não vai cobiçar a mulher do próximo, você não tem que cobiçar mulher nenhuma. Nem a solteira. Tem que cobiçar a sua mulher, pô. Quando Jesus, ele vem, ele mostra que a vontade de Deus realmente vai muito além daquilo que ele colocou na lei. Muito além. Na lei estava escrito: amo o teu próximo, odeio o teu inimigo. Ah, então Deus queria que eu odiasse o meu inimigo? Não, é porque Deus sabia. Deus sabia que aquele povo não tinha condição nenhuma de amar o inimigo. Então ele falou assim: olha, ama pelo menos o próximo. Então a lei era Deus num nível bem baixo, falando para o homem: olha, isso eu gosto, isso eu não gosto, isso eu quero, isso eu não quero. E mesmo assim, o padrão mais baixo de Deus era um padrão ainda inalcançável para o homem morto. Danilo, se a lei não é o padrão de Deus, qual é o padrão de Deus? Cristo. Cristo é o padrão. Deus é o padrão. Sede santos como eu sou santo. Sede, pois, perfeitos como é perfeito o vosso Pai. Deus é o padrão, querido. Por isso que na lei falava: amo o teu próximo como a ti mesmo. Jesus não falou isso. Jesus falou: novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. Amar o próximo como eu me amo é uma coisa. Amar o próximo como Jesus me ama, aí, meu irmão, somente, só pela graça. Só a graça pode me capacitar a amar como Jesus ama. Então não pense que a graça é um padrão mais baixo, a graça é um padrão mais elevado. A sua justiça, você vivendo realmente a graça de Deus, você crescendo espiritualmente, você manifestando os frutos do Espírito, sua justiça vai exceder muito a dos fariseus. Agora você entende o que é sua justiça exceder dos fariseus. Os fariseus eram homens mortos, tentando cumprir um monte de regra. Você é uma nova criatura manifestando o caráter de Deus, a natureza de Deus. Sua justiça excede a dos fariseus porque ela não é sua. É a justiça de Deus em você. Aleluia! Então na lei, Deus precisava falar: olha, isso eu gosto, isso eu não gosto. E o homem ficava lá, se esforçando para fazer o que Deus gostava e o que não gostava. Mas porque o homem estava na carne, ele era incapaz de agradar a Deus. O que Deus faz na graça? Deus muda a sua natureza. Deus põe a natureza dele dentro de você. E agora ele não diz mais para você o que ele gosta, o que ele gosta. Ele sabe o que ele faz? Ele faz você gostar do que ele gosta e ele faz você não gostar do que ele não gosta. É diferente. Não é que a graça, ela não está me fazendo fazer algo que Deus gosta sem que eu goste. Não, a graça me faz gostar daquilo que Deus gosta. Por isso que quando você peca, você fica triste. Você se revolta dentro de si. Você fica mal quando você peca. Por quê? Porque
porque você não gosta do pecado. Não, Danilo, eu gosto, sua carne gosta, você não gosta. Se você gostasse, você ia se sentir bem quando você peca. Sabe por que você se sente mal, condenado, um lixo? Porque você não gosta daquilo. Para sua carne, é como se você estivesse comendo um sorvete de baunilha do McDonald's. Mas para o seu espírito, é como se você estivesse comendo cocô. Então você sente um prazer momentâneo, mas por dentro você se sente sujo. Por quê? Joga um porco na lama. Ele vai ficar feliz da vida lá na lama. Joga um gato na lama. Ele vai sair dali e já vai começar a se limpar. Essa é a diferença da lei para a graça. Não é que não tem santidade. É que antes, santidade era um alvo que você tinha para alcançar. Agora, santidade é a sua natureza. Então, quando Paulo vai falar de santidade, aqui em Efésios capítulo 4, na carta aos Efésios, se você for ler a carta toda aos Efésios, meditando, lendo, relendo, orando em línguas, você vai perceber que nos primeiros capítulos, Paulo gasta os três primeiros capítulos conscientizando você da sua nova realidade em Cristo. Ele fala que você estava morto, reviveu, foi salvo, regenerado, assentado com Cristo nas regiões celestiais. E aí quando chega no capítulo 4, no verso 1, ele diz: portanto, eu, prisioneiro do Senhor, vos rogo que andeis de modo digno da vocação que vocês foram chamados. O que é santidade na graça? É eu viver de acordo com aquilo que eu sou. É eu viver de acordo com aquilo que Deus me fez. No capítulo 2, olha o capítulo 2 aí, ó. Verso 8. Porque pela graça sois salvos, por meio da fé. E isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem de obras, para que ninguém se glorie. Pois somos feitura sua. Olha o novo nascimento aqui. Criados em Cristo para boas obras. Olha a diferença. Eu fui salvo pela graça, não pelas obras. Agora ele diz, porque somos feitura sua, criados em Cristo para boas obras. Então não é por causa das obras, mas para as obras. Então não é que não tem obras. Tem obras. Jesus falou lá na igreja de Apocalipse, as sete igrejas, conheço as tuas obras. E ó, gostei. Para outras ele diz, conheço as tuas obras. Ó, tá ruim o negócio. Por quê? O que estava acontecendo na igreja de Apocalipse, nas sete igrejas? Umas estavam recebendo a graça em vão e as outras estavam frutificando. Então quando Paulo diz lá em 2 Coríntios capítulo 6, verso 1, depois dele dizer que somos nova criatura, que somos a justiça de Deus em Cristo, ele diz, agora eu rogo, não recebam a graça de Deus em vão. O que é receber a graça de Deus em vão? É ter esse potencial e não viver isso. Viver como escravo. Receber a graça em vão é não extrair, é não me fortificar na graça, é não crescer na graça, é não reter a graça, é não fazer algo com esse recurso que eu tenho. Abre aí na carta de Pedro. Meu Deus. Aleluia, Senhor. Aleluia. 2 Pedro, capítulo 1, versículo 3. É muito texto, né, gente? 2 Pedro, capítulo 1. Pelo seu divino poder, nos deu tudo. Coloca aí nos comentários. Tudo. Tudo. Pelo seu divino poder, nos deu tudo que necessitamos para a vida e para piedade, para a vida. Ele te deu saúde, ele te deu prosperidade, ele te deu proteção, todas as promessas para a vida,
E para piedade? Piedade é o mesmo que santidade. Piedade, as pessoas, hoje a palavra piedade no nosso idioma ela tem um sentido de pena, né? Ah, tem piedade de mim. Mas na Bíblia a palavra piedade é o contrário de impiedade. O que é uma pessoa ímpia? É uma pessoa que não obedece a Deus, que não agrada a Deus, que vive no pecado. O que é uma pessoa piedosa? É uma pessoa que vive corretamente. É uma pessoa que vive para a glória de Deus. Então, Pedro está dizendo, ele nos deu tudo para vida e piedade. Tudo que você precisa para viver uma vida que glorifique a Deus em todas as áreas, você já recebeu. O que é receber a graça em vão? É não fazer nada com isso que você recebeu. É continuar vivendo abaixo do chamado. Deus te chama de santo, você anda como ímpio. Foi o que Paulo disse para os coríntios. Olha, vocês, havendo entre vós inveja, contenda, vocês não são carnais? E não estão andando igual aos demais homens? Você está vivo, mas está andando como morto? Danilo, o que é andar de modo digno da vocação que eu fui chamado? Seja quem você é. Pare de viver diferente da sua identidade. Não aceite uma vida abaixo daquilo que Deus diz que você é em Cristo. Se Deus diz que você é próspero, meu querido, então prospere. Se Deus diz que você é curado, então declare a sua saúde. Declare até vê-la. E se Deus diz que você é santo, ande em santidade. Danilo, eu não consigo. Mentira. Paulo disse, debaixo da lei eu não conseguia. Debaixo da lei eu tinha o querer, mas não realizar. E agora, Paulo? Deus opera em vós, tanto querer como o realizar. Mas Danilo, não parece. Eu estou tentando e não estou conseguindo. Parece que eu estou ainda lá em Romanos 7. É porque você não está fazendo pelo Espírito. Em Romanos 8 ele diz, se pelo Espírito mortificardes as obras do corpo, vivereis. É pelo Espírito. Então se é a graça que me capacita a viver essa vida alta, essa vida nesse padrão mais elevado, a andar como ele andou. João diz, aquele que diz estar nele deve andar como ele andou, andar em milagres, andar em provisão sobrenatural, andar em amor, andar praticando a misericórdia, andar dando a outra face. Como que eu posso andar como Jesus andou? Simples, tendo a natureza que Jesus tinha e sendo capacitado pela graça. Agora, Paulo diz, o problema é que a gente acha que a graça ela é automática. A graça é automática. A graça não é automática. A graça ela é uma provisão. Ela está aí. Lá em Efésios capítulo 1, Paulo diz que orava pela igreja para que eles tivessem espírito de sabedoria e de revelação. E uma das coisas que eles precisavam entender por revelação era qual a suprema grandeza do poder que opera em nós. A gente fica falando essas coisas, ah, eu não consigo, ah, eu não posso, porque a gente não tem revelação do poder que está em nós. Porque se a gente tivesse revelação, a gente não diria, eu não posso, eu não consigo. A gente diria, eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. Então, primeiro, eu preciso de revelação. Eu preciso ter revelação de que eu tenho tudo. Eu tenho força, eu tenho energia espiritual, eu tenho capacidade. E agora, depois da revelação, vem o quê? Eu vou usufruir. O que uma árvore ela faz quando ela está plantada num lugar? Ela finca as raízes e ela começa a extrair daquela terra os nutrientes que ela precisa para frutificar. Então o que eu preciso fazer agora que eu estou plantado na graça? Meu Deus, segura, irmão. Preciso me enraizar. Eu preciso extrair da graça tudo o que eu preciso
Eu preciso de alegria para vencer essa depressão. Eu extraio da graça. Eu preciso de mais amor fluindo para poder perdoar essas pessoas que estão me perseguindo. Eu vou extrair da graça. Danilo, tem uma forma prática de fazer isso? Tem. Paulo disse para Timóteo: fortifica-te na graça que há em Jesus Cristo. Escreve aí para mim. Fortificar na graça. O que é eu me fortificar na graça? É eu pegar da graça a força que eu preciso para vencer. Eu estou lutando contra um pecado, contra uma fraqueza. O que é que eu preciso? Preciso me fortificar na graça, ficar forte na graça e vencer aquele pecado. Eu estou lutando contra uma doença. Eu preciso me fortificar na graça e vencer aquela doença. Então a graça, ela me dá tudo que eu preciso. Agora, será que me fortificar na graça é o mesmo que me fortificar no Senhor? Será que é a mesma coisa? Me fortalecer na graça, será que é a mesma coisa que me fortalecer no Senhor e na força do seu poder? Será que me fortalecer na graça é a mesma coisa que me fortalecer no Senhor e na força do poder dele? Será que Paulo falou algo sobre ele ter fraquezas, mas a graça de Deus bastar para ele, porque o poder de Deus se aperfeiçoava nas fraquezas dele? Será que Paulo disse isso? Então parece que me fortalecer na graça é a mesma coisa que me fortalecer no Senhor e na força do seu poder. O que é ter a graça de Deus me bastando? É ter o poder de Deus se aperfeiçoando nas minhas fraquezas. É naquele lugar onde eu sou fraco, onde eu não consigo, eu pego o poder de Jesus. Porque onde eu sou fraco, ele é forte. Agora, Danilo, como que eu me fortaleço no Senhor e na força do seu poder? Efésios 6, verso 10, diz: no demais, irmãos, isso depois que Paulo falou de amar a esposa como Cristo amou a igreja, depois que ele falou que quem mente é para parar de mentir, depois que ele falou sobre a esposa submeter ao marido, depois que ele falou um monte de coisa impossível de você fazer na sua carne, aí ele faz: fortaleça-se no Senhor e na força do seu poder, para que você consiga resistir às astutas ciladas do diabo. Então, para que eu consiga andar em vitória sobre o pecado, sobre o diabo, sobre tudo, irmão, eu preciso da força dele se aperfeiçoando nas minhas fraquezas. E no verso 18 ele diz: orando em todo tempo no Espírito. Orar em línguas é fazer isso aqui, ó. Danilo, eu tô fraco. O querer tá em mim, mas eu não consigo realizar o bem. Aí você pega esse carregador aqui, ó. Meu celular, ele tem toda a capacidade. Olha só, o meu celular, ele tem vários aplicativos aqui. E ele tem capacidade de fazer um monte de coisa. Só que quando a bateria está fraca, e eu tento aqui, por exemplo, gravar um vídeo, aí eu vou gravar um vídeo, aí a bateria está fraca. A bateria fraca, aí o celular avisa que não dá. Bateria fraca. Aí não dá para gravar o vídeo porque a bateria está fraca. Não tem bateria para gravar aquele vídeo. Isso aqui é você tentando perdoar e não conseguindo. Tentando vencer uma tentação e não conseguindo. Não é que você não tem capacidade. Não é que você não tem aquelas funções no seu espírito. Seu espírito está totalmente habilitado. Ele foi criado em Cristo para boas obras. Ele foi criado em verdadeira justiça e santidade. O que está precisando para o meu celular fazer aquilo que ele tem capacidade de fazer? Faltando só isso aqui, ó. Isso aqui
é orar em línguas. Quando você ora em línguas, você começa a recarregar, você começa a se fortificar na graça. E você permite o Espírito Santo. Por que que Paulo diz que o poder de Deus se aperfeiçoa nas fraquezas dele? Porque o Espírito Santo me ajuda nas minhas fraquezas. Porque não sei orar como convém, mas o Espírito intercede por mim com gemidos inexprimíveis. Então eu oro em línguas e eu deixo o Espírito Santo me ajudar nas minhas fraquezas. E agora a graça me basta e o seu poder se aperfeiçoa nas minhas fraquezas. Então quando eu encontro uma limitação, uma área da minha vida onde eu sei que a Bíblia diz que eu sou vitorioso sobre aquela situação, mas aparentemente eu não estou conseguindo, o que que eu faço? Oração em línguas não é uma obra. Oração em línguas é socorro. Orar em línguas, isso não é uma obra. Orar em línguas é falar: Senhor, eu dependo da sua graça. Espírito Santo, pode me ajudar nas minhas fraquezas? E eu sei que você faz isso intercedendo por mim com gemidos inexprimíveis. Então eu vou ficar aqui. Passa um dia, dois dias, três dias, um mês, dois meses. E aí você olha para trás e você percebe que aonde você era fraco, agora você é forte. Aí você achou que, ah não, quando eu estou fraco, eu estou forte. Aí a pessoa está lá fraca espiritualmente, ah não, mas quando eu estou fraco, eu estou forte. Não, você está fraco mesmo. Quando você está fraco, você está forte. Quando você permite o Espírito Santo te ajudar nas suas fraquezas. Quando você se fortalece nele. É disso que Paulo estava falando. Paulo não estava falando de você ficar lá fraco, fraco. Ah, mas quando eu estou fraco, eu estou forte. Não, Paulo estava falando de você, quando está fraco, você recorrer à graça e se fortificar na graça. Eu vou falar com todas as letras. Se fortificar na graça, você faz isso orando em línguas. Nada te fortalece mais, querido, do que orar em línguas. Ah, Danilo, mas e meditar na palavra? Faz parte. Agora, meditar na palavra sem oração em línguas? É a oração em línguas que vai fazer da sua meditação um banquete. Sim, a palavra te alimenta. Mas até para receber essa palavra revelada, você precisa orar em línguas. Porque o seu espírito precisa estar... Os olhos, a mente de Cristo precisa estar desenvolvida para você olhar para um texto e não ficar vendo só a letra. Receber o alimento que está ali. Então sim, todas as práticas espirituais, elas são canais por onde a graça te assiste. O jejum, a oração em línguas, a meditação na palavra, a adoração. Quando você faz qualquer uma dessas coisas, você está dizendo: Senhor, eu preciso da tua graça. Então jejum, oração, isso não é um esforço, é pelo contrário. Você está se esforçando para entrar no descanso. Você está indo a Ele receber graça. Então por que que tem muita gente que diz que está, eu estou debaixo da graça, eu estou ouvindo o evangelho da graça, e a vida da pessoa não muda? Porque ela ouve, mas não extrai. Não recorre, não conecta o carregador aqui, ó. Ela tem o recurso, ela está com uma Ferrari na garagem, mas está indo a pé para o trabalho. É muito importante você declarar que você é a justiça de Deus em Cristo. Mas mais importante do que isso é você orar em línguas. Extrair da graça todos os recursos, toda a força, toda a revelação
que você precisa para andar de modo digno da vocação que você foi chamado. Amém, queridos? Quantos vão orar mais em línguas aqui? Obrigado, Jesus, eu te amo. Eu te amo, a tua graça me basta. Obrigado pela tua graça. Obrigado por essa fonte ilimitada de poder, de favor. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Paulo disse: pela graça eu sou o que sou. Aquele apóstolo extraordinário que ele era. Pela graça eu sou o que eu sou. E a graça de Deus para comigo não foi vã. O que que Paulo está dizendo? Eu não recebi a graça em vão. O que que você fez, Paulo? Antes, trabalhei mais do que todos os apóstolos. Mas não eu. A graça de Deus comigo. A graça me capacitando. Mas peraí. Todos os outros apóstolos também tinham a graça. Por que que Paulo fez mais? Será que tem alguma outra coisa que Paulo também disse que ele fazia mais do que todos? 1 Coríntios 14, verso 17. Dou graças ao meu Deus, porque falo em línguas mais do que todos vós. Por isso que ele extraiu mais da graça e fez mais com ela. Amém, querido? Obrigado, Jesus. Que maravilha. Que bênção. Obrigado, Senhor. Se não é a graça de Deus, eu não consigo pregar uma mensagem como essa. Consigo não, irmão. Então é isso. Você está empoderado pela graça a viver uma vida extraordinária, acima da média. Quantos vão viver uma vida ressurreta? Você foi ressurreto dos mortos, querido. Por isso que Paulo disse para os irmãos que estavam lá andando na carne: levanta dentre os mortos, desperta tu que dormes, levanta dentre os mortos e Cristo te iluminará. Porque um crente que não está se fortalecendo na graça, um crente que não está orando, não está jejuando, está fraco espiritualmente e por causa disso está vivendo uma vida patética, ele está dormindo, não está morto ainda, mas está dormindo. E porque ele está dormindo, ele está ali no meio dos mortos. E aí Paulo está falando: meu filho, você está fazendo o que aí no meio dos mortos? Levanta daí, meu querido, você não é morto. Você é uma nova criatura. Sai daí, filho. Aí logo depois, o que que ele diz? Não vos embriagueis com o vinho, mas enchei-vos do Espírito. Falando entre vós com salmos, hinos e cânticos espirituais. Meu Deus. Como que eu ando de modo digno da vocação que eu fui chamado, para que eu não seja um crente dormindo? Enchendo-se do Espírito. Como? Falando. Comece a orar em outras línguas agora. Deixa a graça te assistir. Deixa a graça te fortalecer. Deixa a graça te robustecer, te empoderar, te programar para a vitória. Danilo, mas eu não sei orar em línguas ainda. Em nome de Jesus, seja cheio do Espírito Santo agora. Abre a boca e comece a falar pela fé. E não existe legalismo nenhum no que eu estou falando, porque Paulo trabalhou mais do que todos. Querido, você vai fazer muito, você vai ter muitas obras, mas quando você tiver essas obras, você não vai ficar se vangloriando, você vai falar igual Paulo: eu fiz mais do que todos. Mas não eu, a graça de Deus comigo, foi Ele que me capacitou.
Obrigado. A vida na graça não é uma vida com ausência de obras. Você vai frutificar em boas obras. Você vai ter obras legítimas. Paulo diz, a graça se manifestou salvadora a todos os homens, ensinando-nos que, rejeitadas as impiedades desse mundo, vivamos no presente século sóbria, justa e piedosamente, enquanto aguardamos a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual se manifestará a fim de buscar um povo zeloso de boas obras. Não é que você não vai ter obras, porque você não vai ter obras mortas, você vai ter obras de fé, obras que são fruto de uma nova natureza pulsando em você. Não é que você tenta fazer o bem e não consegue, é que você está tão fortalecido no Senhor que você até tenta, eu até tento ficar com raiva. Não vou perdoar não. Daqui a pouco você está lá abraçando, daqui a pouco você está indo lá levar um café. Eu sei o que eu estou falando, irmão. Talvez hoje você está se esforçando para perdoar e não está conseguindo. Começa a orar em línguas. Deixa a graça te robustecer, te fortalecer, te dar o crescimento. Espera. Vai chegar um dia que você vai se esforçar para guardar a mágoa e não vai conseguir. Você vai se esforçar para ficar... Não. Também agora... Não. Agora não vou falar também mais não. Acabou. Dá meia hora... Meia hora está lá o seu coração quebrantado. É, não tem jeito, tem que perdoar. Isso é andar, isso é viver em novidade de vida. Não é que eu estou tentando perdoar. Não tenho escolha. Perdão se tornou a minha natureza. Eu não consigo mais guardar mágoa. As pessoas falam mal de mim aqui onde eu moro. Eu não consigo me incomodar mais com isso. Eu tenho pena dessas pessoas. Eu sei o que elas estão plantando para a vida delas. E eu digo, Pai, perdoa. Eles não sabem o que estão fazendo. Então Estevão, quando estava ali sendo apedrejado, ele não estava ali se esforçando para perdoar aquelas pessoas. Ele estava tão cheio da graça. A Bíblia diz, Estevão, cheio de graça e de poder. Ele estava tão cheio da graça... Ele olhou para aquelas pessoas e falou, meu Deus, coitado deles, Pai. Eles não sabem o que eles estão fazendo. Perdoa. Não estou querendo te levar para um esforço próprio aqui, não, irmão. Quero te levar para se esforçar para descansar. Eu quero te levar para você receber a força dEle. Porque a Bíblia diz, eu te esforço, eu te ajudo. Não é que não vai ter nenhum esforço. É que a força que você vai usar não é sua. Você recebeu dele antes. Paulo disse várias vezes, eu me esforço para pregar o evangelho. Eu me esforço. Paulo falava isso. Só que, peraí, Paulo, você está se esforçando, mas da onde vem essa força que você está usando aí? É a força dele. Amém, querido? Se você ora em línguas todos os dias, eu vou te dizer, vai ficar cada vez mais fácil perdoar, vai ficar cada vez mais fácil dar outra face, amar, andar a segunda milha. E vai chegar um momento que não só vai ser fácil, vai ser difícil fazer outra coisa. Amém, queridos? Se inscrevam no canal, ative o sininho das notificações, deixe o seu like, seu comentário. Venha participar do nosso discipulado no WhatsApp. Ele é gratuito. Estamos aqui todos os dias. Estamos no WhatsApp todos os dias. Servindo vocês com essa mensagem que o Senhor nos confiou. O Senhor tem pressa de ver um povo andando no Espírito, andando no poder. Vivendo realmente debaixo da graça. Não só falando, mas demonstrando. A graça saindo pelos seus poros. As pessoas olharam e falaram, olha ali, esse cara está cheio de graça, essa mulher está cheia de graça. Não só na sua boca,
mas em todas as áreas da sua vida, a graça sendo manifesta. E Paulo diz, Paulo fala sobre a nossa vida ser como um adorno da doutrina de Cristo. Ou seja, a sua vida vai enfeitar o Evangelho. A sua vida vai fazer com que a mensagem fique mais atrativa ainda. A pessoa fala, eu quero viver essa vida que essa pessoa está vivendo. Agora, se você está vivendo igual a eles, você fala, ah, Jesus tem uma nova vida para você. Aí ele vai falar, igual a sua? Não, tá, a minha tá boa. Não, querido, Deus tem uma vida extraordinária para você. Mas essa vida só pode ser vivida pela graça. Amém? Você que deseja ofertar, faça sua oferta nesse ministério. Lance as suas sementes nessa terra fértil e nos ajude a continuar levando a palavra, a revelação da palavra para o corpo de Cristo. Nosso Pix está fixado aí nos comentários. Na descrição do vídeo também você tem os nossos dados. Faça sua contribuição. A Bíblia diz, aquele que está sendo instruído na palavra, reparta os seus bens com aquele que o instrui. Por quê, Danilo? Porque quem instrui precisa de recursos para isso. Quanto mais você semear, mais eu vou poder trabalhar, vou imprimir livros. Ano que vem, irmãos, ano que vem, em nome de Jesus, nós vamos começar a viajar. Se o Senhor nos permitir, mas é o desejo do meu coração. O desejo do meu coração está indo no seu estado. É o desejo do meu coração ir lá em Moçambique, fazer um congresso lá, os irmãos de Moçambique. Tudo isso custa dinheiro. Então não permita que nenhum espírito de avareza impeça a sua semeadura. Porque só tem uma forma de Satanás impedir a sua colheita. É se ele conseguir te impedir de semear. Porque uma vez que a sua semente toca a terra, acabou. Sua colheita vai chegar. Amém, queridos? Então, faça a sua oferta, se inscreva no canal, nos procure no WhatsApp. Até amanhã.